Bom, pessoal, finalizei aqui ó, esse projeto aqui da casinha. Então a ideia dessa casinha aí é você plantar ali, colocar lá dentro algumas suculentas, aqueles mini cactos de suculenta bem bonitinho, e aí vai ficar bacana. Você faz o plantio ali e depois você pendura a casinha com uma corda ou você coloca um parafuso ali e apoia ela encostada na parede. E aí vai ficar bem bacana. Aí vai de cada um aí o jeito que vai querer colocar. Então a casinha está pronta, ó, toda lixada. Não vou invernizar, vou deixar ela do jeito que está. Bati os pregos, também não usei cola não. Mas ficou bacana, bem resistente. Vai durar bastante tempo aí. Casinha bem bonita. Show de bola. Depois eu vou tirar as medidas e fazer um projeto para eu já deixar guardado. Então pessoal, um abração para todo mundo aí. Fique com Deus aí e até o próximo vídeo.